Pode filmar aqui? Obrigado. Aquela culpa ali embaixo da água, aquela culpa da água. Nós temos que ela queria colocar uma lama no chão, de calça, e passando essa lama, e gritos e trovão. Mas eu, sinceramente, se vocês querem passar a história da liberação, eles não conseguem, não. Conseguimos saber. Se vocês querem passar a história de Mariana, eles não conseguem. Eu vou pegar. Peraí. Eu não consegui também, não. Eu acho que esse... O negócio gastou muito espaço com agraveiras grandes e coisas. No começo é os espaços de casa. É só colocar um filho. Obrigado.